E aí, galera, esse é o programa Revival Léo Bailer. É, os caras pediram barulho, eu confesso que eu preciso treinar mais meu ouvido, mas é a cara do mano aqui, meu. O cara é foda, meu. Nós estamos pedrada aqui com o convidado de hoje, aqui. Opa. Do lado de KDJ Roberto Kessler. Vamos! Beleza, Luca? E aí, beleza, cara? Obrigado pelo convite aí. Pô, sempre quis tocar aqui, cara. Aê, Luquete! Aê, Naldão! Muito obrigado pelo convite aí. Foi um prazer estar aqui com vocês aí. Pô, a gente sempre acompanha de casa lá. Bem legal. Retorno também, Walter. Aí. Aê! Aí estamos aí, né? Roberto Luquezzi, DJ, toca aqui também no canal DJ aos sábados, BPM. Agora é o seguinte, Luquete, como é conhecido aqui. Antes de começar a entrevista, eu queria agradecer o Léo Bailer por me trazer estampado na camiseta dele hoje. Ó. Oh. Obrigado, hein? Obrigado mesmo. Bela homenagem, tá? Oi, Linha. Eu peguei essa foto só quando você tinha 11 aninhos, Linha. Olha que cabeludo. Ó. Oh. Olha isso. O Ilhinho era cabeludo nessa época. Okay. Never die. Uhul. Fiquei com a dona Gil essa. Obrigado, porra. Viu? Ó, Léo Bailer, boas-vindas aqui. Gostou da última música aqui? Hein, Luquez? Doideira. Você é louco, eu toquei muito isso. Isso aqui, remix do Led Zeppelin, é fantástico. É, grande Luquez, o nosso convidado Revival. Luquez, você é DJ, por que Luquez? Ah, cara, o porquê, na real, não sei. Mas assim, tipo, pô, eu sempre curti música pra caramba e ia nas baladas menores de idade ainda, matinês, né, que hoje nem existe mais, mas na época tinha bastante. E olhei o DJ tocando lá, por incrível que pareça, hoje esse DJ que tava tocando lá, que me inspirou, é meu amigo hoje. Quem é o cara? É o Vadão. O DJ Vadão. É. Você foi na touca, né? Foi na touca. Eu cheguei e falei, pô, eu quero fazer isso aí também, cara, porque achei... Eu falei, meu, muito legal, eu vou fazer essa parada aí. E a gente foi lutando aí, foi crescendo, hoje tamo aí, né? E hoje, tipo, pô, eu contei essa história pra ele e tal, nem ele sabia. Foi esses dias aí. Aí você foi a toco e tal, viu aquele negócio, aquele... Pô, quem faz essa multidão dançar é o cara que tá ali em cima, que era no caso o Vadão. E aí, o que você fez? Foi pra casa e pensou, sabe uma coisa? Eu vou jogar o carrinho fora e vou procurar disso, foi isso? Bem por aí. Correndo atrás e troca em bicicleta e faz não sei o que, e pega toca-disco. Na época era muito caro os toca-discos, né? A gente pegava uns toca-disco meio velho, lá zoado, e falava, vou tentar. E foi tentando, foi saindo o som. Falei, ah, esse é o caminho aqui e vambora pra cima. Deu no que deu aí, né? Fez o quê? Garaginha? O que você fez? Ah, né? Eu fiz muita coisa. Festinha de... Na época era com as festinhas americanas, né? A gente fazia os bailinhos americanos. Juntava a galerinha lá, pegava... Cada um levava alguma coisa. A menina levava os docinhos, ela levava os refrigerantes. Ligava o som lá, ficava brincando. Era até as 10 só, né? Então, 10 horas tinha que, ó, vambora. Daí foi surgindo um monte de coisa. A gente foi se adaptando aí, foi melhorando. E estamos até hoje aí nessa vida. Que bacana. Aí. Léo Bailer quer fazer uma pergunta aqui, senão... Aqui, eu vou fazer aqui. A gente tá com revezando os microfones aqui. É muita gente aqui no estúdio, viu? Pra fazer pergunta. Eu sei que o Luquezzi tocou em várias casas aí, né, Luquezzi? Toquei. Eu não consigo contar. Qual foi contar. A primeira balada, a primeira casa que era que cobrava a entrada, que o público, que você chegou a... Então, você, cara, foi contratado. É, até uma história engraçada essa. Eu trabalhava numa época aí, eu tinha acho que 15 anos. 14, 15 anos, trabalhava numa empresa no centro, totalmente fora do que a gente faz hoje. Trabalhava normal, era office boy, né? Hoje não tem mais, né, Uninha? Office boy não existe mais. Hoje é só motoboy. Motoboy faz tudo agora. É, então era office boy. Aí conheci um cara que era primo de um DJ que tocava numa casa em Guarulhos. Essa casa chama Casarão. E ele falou, pô, não, vamos lá, vou te apresentar pro meu primo, que eu gravava umas fitinhas cassete e levava pro trampo, né? Aí chegava lá no trampo, os caras ficavam, faz uma cópia pra mim. Aí saía aquela levada de office boy, um pra cada lado, tudo ouvindo meus sets no Walkman, no busão, né? Tipo, aí falava, pô, mano, seu som é legal, vou te levar lá. Aí levei, passei um constrangimento, cara, a primeira vez. Sério? Não, porque eu cheguei lá, eu levei aquele monte de disco, né? Aí o cara chegou e falou assim pra mim, ó... DJ da casa, ô, legal, tal. Rapaz, te apresentou, meu primo te apresentou. Toca três músicas aí.
E eu com aquela pancada de falei, nossa, três músicas, né? Eu falei, puta, que merda, né? Mas beleza, já tô aqui, longe pra caramba. Peguei as melhores, né? Peguei as melhores que tinha e não sei se foi o momento, eu toquei a música certa, a mixagem certa, na hora certa, arrebentou. Bom, explodiu, a pista veio pra cima. Aí o cara chegou pra mim e falou, continua. E eu fui continuando. Resumindo, eu fechei o baile. Toquei, tipo, das 9 da noite à meia-noite, direto. O cara não me tirou. Comecei a tocar. Acabou até meus discos, comecei a usar os dele. Vocês têm uma ideia dos discos que eu levei. Aí, dali, no final da noite, ele me chamou. Falou, pô, você quer trabalhar aqui e tal? Falei, ah, eu quero, né, meu povo? Não quero nem saber quanto que ganha. Não quero nem... Se tiver que pagar do bolso pra ir trabalhar, eu vou. Foda-se. Tipo assim, né? Mas qual foi o canão que você passou a vergonha? Não, assim, porque, pô, cheguei com aquele montoeira de disco. Achei que eu ia... O cara me deu essa gelada. Toca três músicas. Só tá, entendi. Eu falei, nossa, você cara, ia... caiu a cara no chão, né? Mas no fim você foi lá com seu talento e acabou tocando o que você fez. É, acabei tocando mais e ganhei um contratinho lá. E lá eu fiquei um tempo legal. Até depois fui pra Night Point, lá na Coab 2. Depois toquei com o JJ lá no Elite Taquerense. Foi várias casas, né? Várias. Meu, várias, foi é muita casa. Peraí. Primeiro salário. Não, aí você falou aí, eu quero saber desse naquela primeiro salário. Naquela época não era salário, né? Era uma gorjeta, né, cara? Ganhava o cachê? Ganhava o cachê, mas era fraquinho, né? Era fraquinho? Era fraquinho. Era por ó, era por apresentação, né? Era um negócio... Era merreca. Mas era muito pouco. Era muito pouquinho, né? Eu lembro que às vezes eu saía devendo, né? chegava lá, tomava três Guaraná lá, saía devendo. Pode crer, mano. Tocava R$100, gastava 200, tô bebendo tudo. Ah, nossa, meu. Mas não valia a pena. Não sobrava o dinheiro nem pra comprar os discos? Não, não. Não. Comprar disco a gente tinha que trabalhar o dia inteiro pra ficar sem salário. E também. Os discos que você levou lá, o Luquezzi, eram importados? Você já comprava disco importado? Não, não, era piratinha. E o Casarão já tinha os toca-discos do MK2? Não. Lá tinha uns Technics, mas era aquele 1800. 1800 com pit, 1800, e rosquinha, né? É. Dois pits, né? 45, 33. Que legal. Era essa vibe. Eu comecei a ter disco importado quando eu comecei a trabalhar na galeria. Aí você trabalhou na galeria? Trabalhei muito tempo. Trabalhei umas 8 lojas lá. E lá eu comecei a ter disco, né? Que a gente pegava, vinha uns discão, falava, pô, tá aí os donos da loja, chegavam, não, você para pra fulano. Aí a gente dava aquela mocosada. Mas isso aqui eu vou levar. Que loja que você trabalhou lá no centro, legal? Cara, assim? Eu trabalhei em muita loja lá. Eu trabalhei até com o John Dias. John Dias. Oi, com o John, lá. Cadê o John? John não tá hoje? Não, tá assistindo o jogo do Palmeiras. É. Trabalhei bastante loja, também na Charms, trabalhei na Pit Stop. MK Discos não, né? Na MK com o Roberto. Trabalhou na MK, Manê, então você me atendeu, pô. Marcão. Não me atendia lá, não? Pô, pode ser, cara, faz muito tempo. Olha, né? Só que coisa, meu. Mas MK. Onde eu fiquei mais tempo foi na Upside, né? Na Upside. É, a gente pode ter se cruzado, né? Oh, com certeza. Então, você vê, o Willinha frequentava a loja, a gente se trombou várias vezes. Eu te falei, lembra que eu te falei, você também tocou lá no Fábrica 5, sim, né? Sim. E eu trabalhei no Fábrica 5 no dia da inauguração. É, mas aí já foi mais pra frente, né? Você veio mais pra frente. Vim mais pra frente. Mas depois Fábrica, eu frequentei eu a Fábrica 5. Foi 2002. É, foi agora, mas você tava 2001, na inauguração. 2001. Você tava na inauguração. Inauguração, sim. Eu trabalhei lá, mas eu como DJ, não era como DJ. Eu trabalhei montando câmera frigorífica lá dentro. E o Luquezzi tava tocando lá e eu entrei no dia na inauguração. A gente parou a terminamos o serviço e fomos pra balada. E o Lucas tava tocando lá e eu não conhecia esse cara ainda. Mas é assim mesmo, faz é parte. Isso aí. Ah, eu fui tocar na Warrior uma vez, eu não conhecia o Elinha. Tocou na Warrior. Caramba, meu. Que legal, tá vendo como é que são as coisas, né? Estamos aqui agora, aqui no canal Tchê. Verdade. Ô, Lucas, quantas casas você passou assim? Depois dessa do Casarão, você passou por mais... Residente? Puta, eu não consigo contar, cara. Foi muitas casas. E daí não parou, né? Naquela época as casas não duravam tanto igual hoje, né? Não tinha casa, por exemplo, na Vila Olímpia. Abria as casas, duravam... Tinha casa que durava 3-4 meses, né, meu? Deixa eu ver. Mais ou menos residente mesmo, umas 18 casas. 18 casas. 18, mais qual ou menos. Foi a época, assim, mais empolgante dessa sua jornada de trabalho aí de DJ nessa... Então, a melhor fase pra mim, cara, apesar de eu ter vindo bem antes, mas a melhor fase pra mim foi de 2000 pra cima, 2000 a 2005, que eu peguei casas importantes, foi onde deu um upgrade, assim, pra mim poder viver disso hoje.
Qual a primeira, assim, importante? Ah, foi quais são as casas? Fábrica, o Ibiza. Teve bastante casas, cara. Bastante casas. Teve o Extravaganza. Extravaganza, hein? É. Só coisa fina, Fábrica 5. Foi, Clube Absoluto. Só coisa. The One. Aí quanta. Tá coisa tudo quanto é lugar. É, teve bastante coisa, teve coisas bacanas. Aconteceram boas coisas na minha vida. Você trouxe alguma coisa da lembrança? Então, tudo que eu trouxe hoje é dessa fase. Da fase, né? É da, tipo assim, não é da fase que eu comecei. Todo mundo vem tocar aqui, os caras querem tocar 90, 80, é, né? É, eu falei, não, eu vou fazer diferente. Eu vou tocar numa fase boa da minha vida. Não, mas é lógico. Pra poder, né? Já isso. Que vamos reviver. É Revival 2000, nós estamos revivendo, então é isso vou, aí. Eu vou tocar essa fase, foi uma fase muito boa pra mim. Foi de 2000 a 2004, que é o que eu trouxe hoje pra tocar. Caramba, que legal. Muito bacana, se você quiser participar aqui do programa Revival, você pode mandar sua mensagem aqui pra nós, ou no chat, ou também pelo nosso telefone aqui, o WhatsApp, ou ligar aqui no telefone do Revival, que o meu amigo Léo Bailer sabe de cor e eu não sei. Caramba, eu fiquei uma semana quase que eu não lembrava mais, mano. É 97-319-6040. Liga, participa aqui do programa, faça a pergunta pro Roberto Luquez, você que foi nessas casas aí, ó. Tem aqui o Eugênio falando aqui, ó, que o Guedes tocou lá também. Lá onde, Eugênio? Qual casa que qual ele delas? Falou aqui, ó? Eu toquei qual 300 delas? Casas com o Guedes. Ah, no Fábrica 5? É, sim, no Fábrica 5. Tinha um programa na TV, tinha. É verdade. É, eu peguei a fase um pouquinho no final do programa, cara. Eu lembro até hoje que eu chegava em casa e minha mãe ficava, eu vi você na TV. É, era o Klaus e era o Klaus e o Colabello, o dono lá. O Klaus eu tenho contato até hoje. Eles eram dono lá, depois eles repassaram. É que foi uma fase meio complicada que depois começou a vir um funk, né, meu? É, não, né, não é nem tanto funk, foi... Não, era, tinha até um pouquinho de funk, mas era um funk até que mas tolerável. No final do Fábrica 5, foi no final. Então, né? Mas o forte mesmo do Fábrica 5 era o Axé. O Axé lá... O Axé bombava. A pista de Axé deles era coisa de maluco. Foi em 2005 isso, né? É. O Lucas está preparando aqui, ok, Marcos? Tem alguma pergunta? Faz a pergunta aqui ou liga pra gente que faz a pergunta. Que é isso aqui? Manda um abraço para o Gregório. Quem é o Gregório? Você conhece, Lucas? Gregório. Oh, cadê o Gregório? É Gregório ou Gregory? Gregório, ô Gregório. Abração Gregory. Aí. Gregory. É o Gregory. É. E é isso aí. A gente manda um abraço. Tá mandado um abraço pro Gregory. Deon nada. Quando você separa aí, Lucas, a gente vai avisando aqui, ó. Galera, o... Verdade, porque Naldo... Naldo deixa pra depois. Naldo é, Naldo é depois aí de conta. Separa aí, separa aí. Bareta, sai daí, Luquezzi. Só vou dar um toque aqui de amanhã, sexta-feira. Isso. Vai rolar a festa lá no Bariloche Boliche, do meu amigo o Carlinhos MK, que tá aqui também, ó. Amanhã. Carlinhos MK conectado lá com a no gente. Bariloche, Bariloche Boliche, lá em Itaim, Paulista, em São Miguel. Você vai poder conferir essa festa bacana lá. Domingo tem Piper também, né? Domingo tem Piper, né? Não esse, né? Dia 27. Dia 27, no outro domingo. Tem uma lá no Tico Atira, lá. Parque Linear Tico Atira. O line tá bem bacana, o som é de primeiro, o lugar é bem legal. Como vocês já foram lá, vocês sabem disso. Beleza? Espero todo mundo lá, hein, gente? Vamos convidar a família aí, os amigos, vamos fazer uma bagunça lá junto. Pra quem não conhece o Tico Atira, vale a pena. Muita música legal, gostoso pra caramba, né? Show! Bom, preparou aí, Luquezzi? Tá no pente. Tudo preparado? Vamos tocar um pouquinho de música aqui no Revival, porque o nosso convidado de hoje é o Roberto Luquezzi, o menino do Piper. Por que o Piper tem um sapinho, Luquezzi? É Piper. Você sabe o que é Piper, não? A ranzinha. Piper é perereca. Piper. O cara do Piper tá aqui no Revival hoje, o Luquezzi. Separou, quero saber a sua primeira música aqui, por que você separou ela, já que nós vamos... É, essa aqui é uma música que eu sempre fiz abertura, tanto no Ibiza como na The One. Eu abri muito com essa música, assim, no meu set. Então, tipo, pra dar uma relembrada mesmo. Então, é bacana. Um som que eu curto pra caramba. Bacana. Galera, avisa o vizinho, aumenta o som, porque vamos começar aqui o programa Revival com